que escalar 6 mil metros, pilotar helicóptero, descer uma grande corredeira. É verdade? É verdade. Eu... Da onde que surgiu isso, Karina? Eu, desde pequenininha, faço esportes radicais. E aí, quando eu tava ainda cursando a faculdade de medicina, eu tava no internato, que é aquela parte final que você tá fazendo todos os estágios nos hospitais, as clínicas. Eu fui convidada pra ir pra TV por causa dos esportes radicais. Eu fui apresentar o rolê dentro da zona de impacto. Na realidade, você já tinha o bicampeonato. Isso. É, eu... Do wakeboard. De wakeboard. Eu sempre fiz esses esportes de prancha e aí em 1999 fui bicampeã brasileira de wakeboard. É. Acabei, por causa disso, tendo contato com algumas TVs, né, que fui dar entrevista pelo bicampeonato. E aí, quando eu tava no quinto ano da faculdade de medicina, isso foi 2006, eu recebi o convite para apresentar o rolê dentro da zona de impacto. É assim, existia um diretor da televisão que estava infartado e ela, nas horas vagas do plantão, tinha uma corda e ela subindo, escalando lá a parede lateral do hospital, e ele falou, uai, será que eu vi? É isso. Eu participei de um teste com mais de 300 meninas que falavam super bem, já tinham uma intimidade grande com as câmeras e com a TV. E eu nunca tinha feito TV na minha vida, né? Então, eu acho que eu acabei sendo chamada realmente por fazer esportes radicais e ter isso como diferencial. A doutora Karina, ela já remava aos 8 anos de idade na piscina, eu estava fazendo lá travessias, já pensando, um dia estarei pelo Rio Nilo e daí a porta. É, bem isso. Until